isso. Depois pensei a ver a Chiavi, que era um professor que me encantava. O ataque do Corinthians, ainda não tentou devolução e foi pro chão. Falta de Schiavi. Outra chance para o Corinthians. Esse lance aí, ó. Vamos ver. Ah, tô falando que deu um soco nele, Schiavi. A imagem. Como finge o seu marcador, hein? Bonito, mas falta! Olha, foi no joelho, hein? Falta, olha, falta pra cá. Justamente expulso, cara.